Senhor, o que aconteceu? Acontecimento que aconteceu. Agora, o senhor viu o quê? O que eu estive a falar era quando eu estive a sair contra aquela árvore para eu me defender. E o carro passou e eu fiquei guinado e o carro bateu aí. O que eu vi é isso. O carro... Senhor, para fechar o programa, o que aconteceu mesmo? Aqui atrás, uma moça estava a cortar tomate para cozinhar. Então, quando entra dentro da casa para ir tirar o óleo, ele pega na bacia, senta, come tomate todo.